O cidadão comum pensa que as leis existem para punir o criminoso e proteger a sociedade. No caso do ECA, isso não é verdade. O Estatuto da Criança e do Adolescente bem que poderia se chamar Estatuto da Corrupção do Adolescente. É uma lei ideológica e equivocada e uma das responsáveis pela guerra civil que estamos vivendo. O ECA assume que todo criminoso com menos de 18 anos é uma criança que precisa de amparo e que pode ser ressocializada. É o princípio da proteção integral. E é, obviamente, um equívoco. Alguns criminosos podem ter recuperação, sim, e merecem uma segunda chance. Por exemplo, é o caso de um garoto que furta um pacote de biscoito. Outros cometeram crimes tão brutais que se colocaram, por sua própria iniciativa, fora de qualquer possibilidade de ajuda. Esse é o caso, por exemplo, dos criminosos que estupraram uma jovem grávida na frente do namorado, que depois foi decapitado. Ou do criminoso que matou o médico Jaime Gold na Lagoa, abrindo a sua barriga de alto a baixo com uma faca, como se ele fosse um animal. Ou daquele criminoso que ajudou a arrastar o menino João Hélio pelo asfalto do Rio de Janeiro até a sua morte. Mas o ECA não quer saber nada disso. Pro ECA, todos esses criminosos merecem a mesma proteção integral que aquele garoto que furtou o pacote de biscoito. Independente do crime cometido, independente do passado criminoso, a providência mais séria que o ECA permite ao juiz é a internação do criminoso para o cumprimento de medidas socioeducativas. Se você achou isso uma insanidade, prepare-se para ouvir o resto da história. A internação só pode durar um máximo de 3 anos. Mas isso é no papel, claro. Na vida real é muito menos. Por exemplo, no Rio de Janeiro, a média do tempo de internação de um criminoso com menos de 18 anos é de 4 meses. O juiz determina apenas a internação, ponto. Ele não determina por quanto tempo o criminoso ficará internado. Além disso, toda a internação tem que ser reavaliada, no máximo a cada 6 meses, para determinar se o criminoso pode ou não sair. Um assassino com menos de 18 anos pode voltar às ruas em 5 meses, por exemplo. No Rio de Janeiro, a internação é determinada por um juiz, mas é supervisionada por outro juiz, chamado juiz da execução. Esse juiz da execução não participou do processo, não participou da colheita das provas, não ouviu as testemunhas, não se informou sobre os detalhes, a violência ou a perversidade do crime. E é esse juiz da execução que vai determinar quando o menor pode voltar às ruas. Mas como ele vai decidir isso? Ele não vai levar em conta a gravidade do crime. Ele não vai levar em conta os antecedentes do criminoso. Tudo isso é proibido pelo artigo 42 da Lei 12.594. O que sobra então para o juiz decidir se solta ou não solta o criminoso? O único fator que pode ser levado em conta é o seu comportamento dentro da instituição. E como todo promotor de justiça sabe, os bandidos mais perigosos nas ruas são os mais bem comportados quando estão presos. É por isso que no Rio de Janeiro, aquele bandido que assaltou você ou a sua família apontando a arma, ameaçando lhe matar e às vezes criando um trauma que dura a vida inteira, fica internado, em média, apenas 5 meses. Se o crime tiver sido de estupro, a internação dura, em média, 7 meses. Um criminoso menor de 18 anos que matou alguém no Rio de Janeiro fica internado, em média, apenas 8 meses. É isso que significa o princípio da proteção integral. É a proteção do direito de matar impunemente. É isso que acontece quando se mistura ideologia com a lei. Proteger criminosos violentos só porque são adolescentes significa massacrar os milhões e milhões de adolescentes e crianças que tentam viver as suas vidas em paz, cumprindo a lei.
Lembrem-se disso, as nossas crianças e adolescentes, de todas as classes sociais e de qualquer lugar, são as principais vítimas dos criminosos com menos de 18 anos. São elas que ficam desprotegidas pelo ECA. Reparem que nesse vídeo eu me recuso a usar a expressão menor infrator, que não passa de um eufemismo hipócrita, usado para trazer a ideologia para dentro da lei. Enquanto o ECA existir, os cidadãos brasileiros estarão indefesos e desprotegidos. O Ministério Público e a Justiça de mãos atadas e a polícia enxugando gelo. Quem protege os lobos sacrifica as ovelhas. Essa história de horror precisa acabar agora.